Olha pra cá pra nós ver você tomando. Aí, ó, direto da vaca, hein? Como você queria. Rapaz, eu já tomei mel, com limão, já tomei de acha quatro. Mas a minha também não bebe leite, só tá bebendo porque é direto da vaca. É, não bebe. Não? É. Quem mais lá? A minha não bebe. Não, não tem leite não, madrugada. Cadê o João? Vai beber? Dá bastante leite pra esse velho pra fazer ele cagar o resto do disco, filha da puta. É forte, né? Solta o intestino, né? É, o leite é nem acostumado. Ah, aqui não é. Não é pra quê? É jato do trem. Ô, Cruzão, o cara tá falando pra você tomar já. Ah, Cardão, depois você deixa soltar o intestino. E vou pra você tomar sem café. Eu vou tomar tudo. É pra você colocar que você dá diarreia no seu dia inteiro, hein? Cagar o resto é bom. Andar de carro sem pra mim não dá, não. Acostumado. Nossa, que camada.